com Jota James, áudio e vídeo, que vamos apresentar mais uma grandiosa vaquejada na comunidade Boi Velho, município de Esperantina. E a gente quer você para nos acompanhar nessa grandiosa vaquejada na fazenda Pitombeira, mas com a comunidade Boi Velho, aqui no município de Esperantina. Aqui tem a organização do nosso grande amigo Silva. Melhor segurar o cavalo que deixar o perder o boi. Segura o seu cavalo. Bota boi, bota boi, bota boi, bota boi, bota boi. É a patroa da fazenda do Vizão lá de Azul. Zé e Wellesley, não desceu o 38. Vem pra cá, Aurélio, vem, Rafael. Posto do boi, deixa o boi lá. Vem que o boi, boi, boi. Vai descendo. Aurélio, Rafael, grupo da Serra Aparecida. Vai descendo a boiada. Vai, boi. Valeu, vaqueiro, lá vem o vaqueiro. Valeu, boi. Boi é o 34, né? A praga. Eu 34.36. Total geral do Aurélio. Manda boi. Toma com boi, manda boi, manda boi, manda boi, vai descendo. É Marquinho, Marquinho, Faxica, vai descendo. Foi pro lado, Raquel pra outra, vai descendo a manhã. Aqui na fazenda, Pitombeira do Vejão, do Cílio Ferreira. Manda boi, manda boi, manda boi, deixa eu mandar. Vai descendo. A turma da fazenda corteira, Daniel Miúdo. Uma corteira, vai descendo a boiada, vai machucando, já trouxe o melhor de vídeo. Vai descendo a boiada, vem pra cá também o pezinho, vem pra cá o pezinho. É o que tá do vaqueiro, segura o cavalo, pezinho. Segura, manda ver. Vai descendo. Vai descendo o pezinho. Pezinho pintinho, aí no show. Vem pra cá, França Reis. Vem pra cá, França Reis, depois de retorno, França Reis. Esse boi, viu? Esse boi é bem pra ponta. Organizar a gente sempre ajuda. Agora correr, a primeira foi lá no Santo Poço do Boi, aqui no Silveira, quando nós estamos aqui. A primeira que eu corri lá, já saí em terceiro lugar, já na primeira. E nós estamos aí junto aí. Eu? Que deve é. Fazenda sem fronteira. Aqui no Mato Estrada, só zero. Fazenda Berrante. Terceiro lugar lá, eu e Marquinho. Terceiro lugar, Poço do Boi. O rei do boi já machucando. Olha a frente da rola, tá aí, vai descendo. A turma da Vera Show.